Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Ângela. Preparem-se para os holofotes. Hoje vamos ver o antes e depois do elenco de Gossip Girl. Você vai saber como estavam os atores e atrizes no início da série e como estão atualmente. Já vai deixando seu like neste vídeo, porque se você assistiu a série e assiste ainda, você vai adorar o que preparamos. Para você que é novo aqui, se inscreve no canal Holofotes para fazer parte do nosso universo. O canal Holofotes faz conteúdos sobre séries, filmes, novelas e programas de TV, com vídeos de segunda a quinta, às 6h15 da tarde. Vamos falar sobre Gossip Girl? Se liga aí na sinopse. O seriado Gossip Girl foi baseado na série de livros homônimos da escritora Cecily Von Ziegesar, que conta com 14 livros já publicados. Nos livros de Gossip Girl, o foco principal é na história de duas amigas, Blair Waldorf e Serena van der Hoodsen, cujas experiências estão entre aquelas narradas pela blogueira de fofocas, a Gossip Girl, cuja identidade é um mistério. Os livros também giram em torno das vidas e romances dos adolescentes que são socialites privilegiados da Constance Billard School for Girls, uma escola privada de elite no bairro de Upper East Side de Nova York. Os volumes literários são baseados nas experiências de tempos de escola da escritora Cecily Von Ziegesar e no que ela ouviu de amigos. Gossip Girl, o seriado de TV, tem como gênero o drama adolescente e foi produzido pelo canal de televisão TCW. O primeiro livro tornou-se a inspiração para o seriado, criado por Josh Schwartz e Stephanie Savage, que estreou em 19 de setembro de 2007 nos Estados Unidos e foi finalizado em 17 de dezembro de 2012. A série conta com um total de 6 temporadas e 121 episódios. Estes episódios foram distribuídos assim: 18 episódios na primeira temporada, 25 episódios na segunda temporada, 22 episódios na terceira e quarta temporada, 24 episódios na quinta temporada e a sexta temporada contou com 10 episódios. Se você é fã mesmo de Gossip Girl, deixa um comentário dizendo qual a sua temporada favorita na série e o porquê. Vamos ver o antes e depois? Holofotes acesos.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on fueled by the sea.